Hoje é um tema difícil. Eu estou um pouco nervoso de abordá-lo. Mas nós vamos passar por ele e as coisas vão ficar piores antes de ficarem melhores. Para que nós possamos também, então, mergulhar e dizer algumas coisas que o livro do Apocalipse diz. Vocês sabem que nós sempre ficamos com medo de dizer as coisas que o livro do Apocalipse diz. Mas, por outro lado, eu. Pessoalmente, estou muito grato que ele diga essas coisas. Porque eu mesmo estava aprisionado em muitos enganos. E eu sou grato a Deus por ter dito estas coisas para que nós possamos tomar decisões de romper os laços que nos prendem a essas coisas estranhas, esses ventos de doutrina, que muitas vezes nós consideramos normais porque nós não sabemos outras coisas. A simplicidade de conhecer a Jesus Cristo e a Cristo crucificado muitas vezes nos escapa. E se nós apenas soubéssemos que tipo de amigo nós temos e quão próximo ele está e quão fácil é estar em contato com ele, nós nos pouparíamos muitas lágrimas e muitas dificuldades. Bem, quem é a besta do abismo sem fim e onde nós lemos acerca dela? Nós terminamos na noite passada até o fim do capítulo 9. Agora, logicamente, nós deveríamos entrar no capítulo 10. Mas eu reservarei o capítulo 10 para daqui a pouco, porque há dois lados da história. Há um lado da apostasia enquanto ela cresce, e nós começamos isso na noite passada, e nós mostramos como a escuridão espiritual aumentou nesta terra. E como uma estrela caiu do céu, e fumaça começou a sair do abismo sem fim. Isso significa que os ensinamentos satânicos estavam começando a emanar e a tomar controle da terra. Hoje à noite, nós vamos prosseguir um pouquinho mais. E nós vamos ver o que eventualmente é a culminação dessas coisas que saem do abismo sem fim. E isso se desenvolverá em uma besta. Que sairá do abismo sem fim. Agora, o que é essa besta? Bem, novamente, nós temos que perguntar à Bíblia. Assim que em Daniel capítulo 7, uma besta é muito claramente definida como um rei ou reino. É um reino. Aqui, portanto, está uma entidade política que se manifesta, ou, em outras palavras, um ensinamento falso. Se tornou tão amplo que ele infiltrou o sistema político e se tornou uma doutrina mundial. Doutrina mundial legislada, em sua plenitude. Nós temos visto isto neste estágio, quando ele aparece, mas crescerá a um fenômeno mundial. E a pergunta é: o que está por trás de tudo? E essa pergunta nós queremos responder hoje à noite. Apocalipse capítulo 11. Nós estamos pulando 10, porque esta é a contraparte e nós estaremos lidando com ela mais tarde. Foi-me dado um caniço semelhante a uma vara. E também me foi dito: "Dispõe te mede o santuário de Deus". Você sabe, quando você mede algo, você quer saber a medida, não é assim? A Bíblia diz que nós somos o templo do Deus vivo. Qual é a nossa medida, portanto? Disponte e mede o santuário de Deus, os seus altares que naquele adoram. Portanto, assim como nós tivemos uma enumeração, agora nós temos uma medição. Mas deixa de parte o ato exterior do santuário e não o mesas, porque ele foi dado aos gentios. Estes calcarão aos pés a cidade santa. Eles pisarão na verdade de Deus e na salvação de Cristo, que é tipificada no santuário. Tudo no santuário tipifica a Cristo. A porta, o portão onde você entrou, o altar de holocausto é uma representação da cruz, o cordeiro que foi morto. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. A pia que lava, ela é que lava os nossos pecados. Você precisa nascer da água e do Espírito. Se você entrar no primeiro compartimento, Jesus é a luz do mundo. Jesus é o pão da presença. Jesus é o pão do céu. Ele é um incenso que nos torna aceitáveis pelo mérito, pelo seu mérito a Deus. Se você entrar no último compartimento, Ele é o legislador. Ele nos protege da condenação da lei por sua misericórdia. Uau! Tudo está ali no santuário. É uma mensagem linda. Por isso, aqui está a história da salvação em Cristo, que será pisada por certas forças gentílicas. E isso será feito por 42 meses. Agora, esse é um tempo profético de novo, e seria interessante saber o que ele significa. E é claro. É uma citação do livro de Daniel, capítulo 7, onde todos os atributos do anticristo são dados, incluindo o fato de que ele reina por esse período. Darei as minhas duas testemunhas que profetizem por 1.260 dias, vestidas de pano de saco. Agora, é isso que chamamos de paralelismo hebraico. Você diz uma coisa de um jeito e você repete isso de outro jeito. Portanto, os primeiros 42 meses são seguidos por 1.260 dias. E, em termos proféticos, são o mesmo período. 42 meses proféticos, um mês profético tinha 30 dias. A quarenta e vezes 30, dá 1.260 duzentos dias. Mil dias, um dia para cada ano, 1.260 duzentos e anos. Nós falaremos sobre isso mais tarde. É um período em que o santuário será pisado por pés e o povo de Deus também. Agora, quem são as testemunhas que se levantam para ouvir o que Deus tem a dizer? Agora essas são as duas oliveiras e os dois candelabros, a luz que está diante de Deus, do Deus da terra. E se algum homem as ferir, prestem atenção nisso. Se algum homem as ferir, fogo sairá de sua boca e devorará os seus inimigos. E se algum homem as ferir, ele deve dessa maneira ser morto. Não se metam com as oliveiras. Não se metam com os candeeiros. Seria interessante saber quem são eles, não seria? Bem, vamos dar uma olhada primeiro no período profético, cuja chave é o princípio ano-dia. Nós o encontramos no período do reino do chifre pequeno em Daniel capítulo 7, que diz. Eles lhe serão entregues em sua mão. Esses são os santos do Altíssimo, por um tempo, tempos e metade de tempos. Isto é, três anos e meio proféticos, ou 42 meses, ou 1.260 dias. Nós veremos os paralelos em um momento. E calcular a duração desse período profético é grandemente simplificado. Se nós atentamos para esses pontos simples, um tempo era um ano. Algumas das traduções mais recentes dirão simplesmente três anos e meio. Isso é, 360 dias. Você pode ver Daniel, capítulo 4, verso 16, e 11, verso 13, à margem na Bíblia autorizada, na King James. O tempo ou ano profético tinha 360 dias. Um dia significa um ano. Ou um tempo significa um ano na profecia bíblica. Você descobrirá isso na versão autorizada. Portanto, nós fazemos a conta e descobrimos que são 1260 dias. E você pode olhar em Números, capítulo 14, versículo 34, em Ezequiel, capítulo 4, versículo 6, onde se diz: "E eu te indiquei um dia para cada ano". Portanto, estes são, de fato, 1.260 anos literais. Agora, há outras regiões onde nós encontramos esses textos. Daniel usa a terminologia no capítulo 12, verso 7. Um tempo, tempos e metade de um tempo. Apocalipse 11, 2 usa 42 meses. Apocalipse 11, 3 usa 1.260 dias. Apocalipse 12, 6 usa 1.260 dias. Apocalipse 12, 14 usa um tempo, tempos e metade de um tempo. Apocalipse 13, 5 usa 42 meses. Todos se referem ao mesmo período de tempo. Eu lhes provarei isso de novo daqui a pouco. Agora dez reinos de Roma que emanaram de Roma foram estabelecidos em 476 depois de Cristo e em Daniel se diz que esse poder controlaria ou teria controle sobre o povo de Deus se levantaria depois do estabelecimento dos dez reinos em outras palavras depois que Roma Ocidental foi dividida em dez Bem, esse período é muito interessante, porque depois deste período, em 438 d.C., o governo papal começou de acordo com o decreto de Justiniano, que dizia que o papado seria o corretor dos hereges e que ele seria o cabeça de todas as igrejas. Aqui, então, temos um cenário de igreja e Estado. Agora, se você faz uma conta com os 1.260 anos, você obtém uma data interessante, 1798. Vamos olhar esses períodos de tempo de novo. Daniel 7,25, um tempo, tempos e metade de um tempo. Daniel 12,7, um tempo, tempos e metade de um tempo. Apocalipse 11, 2, 42 meses. Apocalipse 11, 3, 1260 dias. Apocalipse 12, 6, 1260 dias. Apocalipse 12, 14, um tempo, tempos e metade de um tempo. Apocalipse 13, 5, 42 meses. Você acha que Deus está sendo sério quando Ele fala sobre esse período? Parece que sim. Ele quer que nós saibamos algo sobre esse período de tempo. E nós podemos descobrir da Bíblia. Que eles significam a mesma coisa pelo paralelismo hebraico. Por exemplo, no livro de Apocalipse, se dirá: Uma mulher, um deserto, 1.260 dias. Em outro verso, será dito: Uma mulher, um deserto, 42 meses. Em outro lugar, se dirá: Três anos e meio. E assim você pode ver. Que eles se aplicam à mesma coisa. Uma profecia muito, muito importante. Agora, em 1798, algo muito interessante aconteceu. Berthier, o general francês, marchou até Roma, sob as ordens de Napoleão, e prendeu o Papa. E declarou que era o fim do papado. Declarou que era o fim. Agora, é importante perceber que o papado era uma entidade política. E se você pega a definição de Daniel capítulo 7, de que uma entidade política é chamada uma besta, os reinos que você viu, as quatro bestas, são quatro reinos que se levantarão na terra. Bem, então se você acaba com o poder político, então a besta morre. Agora, isso é interessante. A respeito desse poder particular, há um outro verso interessante em Apocalipse, que diz: parecia uma ferida mortal, mas a ferida mortal foi curada. Em outras palavras, ela morre, mas retorna. E esse poder foi reinstaurado como entidade política em 1929, quando Mussolini concedeu valor de Estado e autonomia política ao Vaticano de novo. Então havia uma besta, uma entidade política religiosa. Ela recebeu uma ferida mortal, e contudo ela cresce e recebe a sua autoridade de novo. E então há algumas coisas interessantes no livro de Apocalipse sobre isso. Vamos olhar essa ferida mortal. No dia 1 de fevereiro de 1798, o Papa Pio VI foi destronado por Napoleão. Seu anel, o símbolo do seu poder, foi lhe tirado do dedo. E ele morreu no exílio. Essa foi uma ferida mortal. Por volta de dezembro de 1804, o Papa Pio testemunhou Napoleão coroando-se imperador. Aqui estava um Papa sem uma entidade política para governar. Em 1808, Napoleão tirou a autoridade do Vaticano, ele confiscou toda a cidade do Vaticano. Em 1848, Mazine ataca Roma e o Papa Pio IX é exilado. Ele é restaurado em 1850. Mas ele tinha perdido a sua autoridade papal. Não era mais uma entidade política. Aqui estava a ferida mortal. E há aqui uma sincronia espantosa. Em 538, ele ascende ao trono sob a proteção do Império Romano Oriental, com a ajuda do próprio imperador. Ele assume a autoridade com o decreto de Justiniano. 1.260 dias proféticos mais tarde, bu, seu poder político chega ao fim. Interessante. Imediatamente, Napoleão reestabeleceu a liberdade religiosa em 1806, no dia 30 de maio. E então nós tivemos um poder que governou o povo de Deus. Por um período de tempo, politicamente, ditando às outras forças políticas o que elas deveriam fazer com os dissidentes. Vejam vocês que Roma nunca condenou ninguém à morte. A Inquisição era dirigida pelos Jesuítas e mais tarde pelos Dominicanos. Mas os Jesuítas eram os inquisitores originais. Quando eles descobriam que alguém era culpado. Eles o entregavam para que o Estado o executasse. Era assim que funcionava. Agora, quem são essas testemunhas que testemunhavam em pano de saco durante este período de tempo? Minhas duas testemunhas. Essas são as duas oliveiras e os dois candeeiros que estão diante do Deus da terra. Por falar nisso, Roma suprimiu as escrituras durante o seu período de reinado? Sim ou não? Sim! Eu fui católico. Era um pecado mortal ler a Bíblia. Era um pecado mortal. Mais tarde, depois de 1962, isso foi alterado. E nós saberemos por quê. É uma razão muito interessante. Veremos numa próxima palestra. Bem, quem são essas duas testemunhas? Elas podem, por exemplo, ser as escrituras? O Velho e o Novo Testamento? Será possível? Zacarias capítulo 4, verso 1. E o anjo que falava comigo veio de novo e me acordou, como se acorda um homem do seu sonho. E ele me disse: O que tu vês? E eu disse: Eu olhei e eis um candeeiro. Vejam que há aqui um candeeiro, todo de ouro, com uma bacia sobre ele, e sete lâmpadas, e sete tubos para sete lâmpadas que estão sobre ele, e duas oliveiras. Temos o mesmo símbolo. Portanto, Apocalipse tira esse simbolismo de Zacarias. Lembrem-se que esse poder reinou por 1260 anos como uma entidade política que tinha músculos políticos e força sobre todos que considerava hereges. Assim, vamos olhar Zacarias e vamos ver se encontramos outras imagens que possam ser interessantes. Nós encontramos os candeeiros que são mencionados em Apocalipse. Nós também encontramos as duas oliveiras que são mencionadas em Apocalipse. Uma está do lado direito da bacia e outra está do lado esquerdo dela. E o verso 4. Então, eu respondi e falei ao anjo que conversava comigo dizendo: Que são estas coisas, senhor? Bem, é isso que queremos saber. Talvez consigamos uma resposta aqui. E o anjo que falava comigo me respondeu e disse: Não sabes o que são? E eu disse: Não, meu senhor. Nós também dizemos a mesma coisa, o que são? E então ele respondeu e me disse: Esta é a palavra do Senhor a Zorobabel, dizendo: E então ele falou que palavras eram essas? Então, o que são as oliveiras e o candeeiro? Da palavra de Deus. Então, essa palavra de Deus estava profetizando em roupa de saco por mil 1260 dias. Vocês sabem quando foi que os reformadores começaram a imprimir a Bíblia? Eles começaram a usar a imprensa de Gutenberg. E quando eles começaram, esta foi destruída. E então queimaram todas as Bíblias que haviam sido impressas. E eles tentaram destruí-la por todos os meios à sua disposição, sem sucesso. Bem, mais tarde eles escreveram uma sua contraversão, que é conhecida como a Bíblia Jesuítica. Eu vou falar sobre isso mais tarde. Verso 11: Então eu respondi e disse a ele: O que são essas oliveiras do lado direito do candeeiro e do lado esquerdo dele? E eu respondi de novo e lhe disse: E o que são os ramos das duas oliveiras que, por intermédio dos tubos de ouro, esvaziam o azeite de ouro escorrendo? -o? E ele me respondeu e me disse: Não sabes tu o que são? E eu disse: Não, Senhor. Então ele disse: Estes são os dois ungidos, ungidos com o poder de Deus. Em outras palavras, pelo Espírito Santo: Esta palavra de Deus foi pregada ao mundo. Ela se levanta pelo Senhor de toda a terra. Então eu me virei e levantei os meus olhos e olhei. O que será que ele vai ver? Ele vai ver a resposta: um rolo que voava. Agora, o que é um rolo que voa? É um pergaminho, é a palavra de Deus. Então ele vê a palavra de Deus voando no ar. Isso é um símbolo do que? Da pregação da mensagem ao mundo. Então esta é a resposta. Diz respeito à palavra de Deus. E ele me disse: O que tu vês? E eu respondi: Vejo um rolo voando, e a sua extensão. E ele dá a extensão em côvado. E ele me disse: Esse é o curso pelo qual ele vai até a terra toda, para que todos os que furtam sejam eliminados. Estas são as advertências de Deus: E todo o que jurar será eliminado deste lado, de acordo com ela. E eu farei acontecer, diz o Senhor dos Exércitos, e ela entrará na casa do ladrão, e na casa daquele que jura falsamente pelo meu nome, e ela permanecerá no meio da sua casa, e ela consumirá a lenha que há ali, e as pedras que há ali. Ok. Então a palavra de Deus convencerá, quer seja suprimido ou não. É isso? Basicamente, é isso que está sendo dito. Leiamos, porque Zacarias está ficando interessante. Então o anjo que falava comigo saiu. Lembre-se, Apocalipse 11 está citando Zacarias destes mesmos versos. E nós podemos obter mais informações. que foi que eu disse no começo? A ah, lei é o testemunho. Portanto, nós estamos cavando no testemunho para ver o que os profetas tinham dito, aquilo que está em harmonia com o que vai acontecer aqui. Levanta os teus olhos e vê este que sai. E eu disse, O que é? E ele respondeu, É um EFA que sai. Uau, agora está ficando interessante. Um EFA. Agora, o que é um EFA? Um EFA era uma medida. Era uma medida padrão com a qual você media farinha, por exemplo. Agora, no livro de Apocalipse, não estava acontecendo uma medição? Sim ou não? Ahá! Aqui temos uma outra medição acontecendo, e nós temos o padrão de medida. Obviamente, o padrão para o que é certo e o que é errado. Mas aqui está um interessante padrão que se estabeleceu. O que é isto? E eu respondi: é um efa que sai. E ele disse, além disso, este padrão é o que você verá em toda a terra. E eis que se levantou um talento de chumbo. Vejam que o Efa tinha uma tampa sobre ele. Uma tampa pesada. Esta tampa aqui era muito pesada. Era feita de chumbo. Então ele levantou esta tampa de chumbo e olhou dentro do EFA, que é a medida padrão. E o que ele viu dentro? Uma mulher sentada no meio do EFA. Oh, isso é interessante. O que é uma mulher na Bíblia? É uma igreja. Uma igreja. Então há uma igreja apóstata nesta terra. E há uma igreja verdadeira nesta terra. E nesta se senta uma mulher. Portanto, ela é um padrão. Um EFA que está sendo estabelecido por uma igreja. Será que isso é lógico? Sentada no meio do EFA. E ele disse: Isso é impiedade. Então temos aqui o contrário do que o rolo estava dizendo. O rolo no início tinha dito: Eu te condenarei pela minha palavra. Se você roubar, saberá que roubou. Se você fizer isso ou outra coisa, minha palavra vai condenar você. Mas aqui está um outro padrão sobre a terra. E ele é controlado por uma igreja diferente. E é uma igreja ímpia. E ele atirou o peso de chumbo na boca. Então esta mulher se revelou por um tempo. E então a tampa foi devolvida. Opa! Agora está interessante. Será que o apocalipse falou de um padrão que não era bíblico? Sim ou não? Claro que falou. E a tampa foi levantada para que todos pudessem ver. Como é que os reformadores chamavam Roma? Chamavam abertamente de anticristo, mas então se fechou. E o que é que os reformadores dizem hoje, publicamente, oficialmente, em todos os seus sínodos? O que é que o concílio luterano decidiu? Em 1994, se não me engano, decidiram que ela não mais seria chamada de Anticristo. Os calvinistas decidiram a mesma coisa. Todos eles decidiram a mesma coisa. Então a tampa voltou para o EFA. E eu levantei os meus olhos e olhei, e eis que havia duas mulheres e o vento estava em suas asas, pois elas tinham asas como asas de uma cegonha. E isso é má notícia. É má notícia. Porque você vê, a cegonha é um pássaro imundo. E um pássaro, na Bíblia, aqui é o símbolo do Espírito Santo. Portanto, há dois grupos que, pela operação de um falso espírito, estabelecerão um padrão com uma outra mulher nele, entre os céus e a terra. Então, disse o anjo que falava comigo, aonde elas levam o Efa, o padrão. E ele me disse, para construir uma casa na terra de Shinar, isso é, Babilônia, e será estabelecida, posta sobre sua própria base. Uau! O que Zacarias está dizendo é que um outro padrão reinará nesta terra. Este padrão será estabelecido por uma igreja. Todos terão conhecimento de que era ímpio, será revelado, mas a impiedade será coberta. E então, dois grupos de igreja poderosos, a Bíblia os chama de dragão e falso profeta, virão e então levantarão este padrão e dirão: Aqui está! E o império babilônico renascerá num sentido espiritual nesta terra, com um padrão que substitui o padrão de Deus. Isso está fazendo sentido? É assustador. Será que vai acontecer? Bem, vamos ver o que o resto do Apocalipse diz sobre isso. A palavra de Deus. Agora nós temos o pano de fundo do lugar da Bíblia onde o Apocalipse tirou a sua imagem e nos conta o que está acontecendo. A palavra de Deus. Apocalipse 11:6 diz: Elas têm autoridade para fechar o céu, para que não chova. Será que a palavra de Deus tem poder para fazer isso? Claro que sim. Elias não o fez. Elias orou sob a inspiração de Deus e disse que não choveria. E em três anos e meio não choveu. É interessante que esse poder profético reina por três anos e meio proféticos. O que, é que isso significa espiritualmente? Uma falta da palavra de Deus. E então fizeram guerra contra a palavra de Deus. Não nos dias de sua profecia. Então houve trevas espirituais. Nós já falamos sobre isso. E tem o poder sobre águas para torná-las em sangue e para ferir a terra com todas as pragas, tantas vezes quantas quiserem. Uau! Más notícias se você permite que a palavra de Deus lhe seja tirada. Você está encrencado. E quando eles terminaram o seu testemunho em pano de saco. A besta que ascende do abismo sem fim fará guerra contra elas. Agora, quando será que terminarão o seu testemunho em pano de saco? Depois dos 1260 dias? Bem, se essa profecia está correta, então isso nos traz ao ano 1798. E nesse período de tempo, um poder começará a emergir da terra e sua função será destruir a palavra de Deus. É interessante. Pois depois de 1798, um poder emergirá cuja função será destruir a palavra de Deus. E esta besta ascende do abismo sem fim. Quem estava no abismo sem fim antes? Bem, a estrela que caiu do céu trouxe fumaça do abismo sem fim, espalhando suas falsas doutrinas pela terra. E agora está sendo estabelecido o ponto de autoridade. Aqui está o reino de Satanás crescendo sobre a terra. Mas lembre-se: Deus só está observando, está permitindo. Deus está nos contando sobre isso. Mas ele vai fazer guerra contra eles. Ele os vencerá, ele os destruirá. Então, alguma coisa acontece aqui que faz com que a palavra de Deus seja oficialmente rejeitada. Mas isso é um envolvimento maior. Será o nascimento de um reino que quer oficialmente obliterar a palavra de Deus. E o seu cadáver ficará estirado na praça da grande cidade que espiritualmente se chama Sodoma e Egito, onde também o seu senhor foi crucificado. Agora, nosso Senhor não foi crucificado em Sodoma e ele não foi crucificado no Egito. Portanto, somente nas pessoas de seu povo pode ele ser crucificado. Agora, talvez haja aqui uma tipologia que precisamos compreender. Será que há alguma coisa que aconteceu por volta de 1798 naquela região do mundo? Onde houve um ataque à palavra de Deus? Bem, não podemos misturar as palavras aqui. Eu repetirei, onde houve um ataque à palavra de Deus, num lugar onde o povo de Deus tinha sido sacrificado, morto, assassinado por causa de sua fé? Será que Cristo estava sendo crucificado de novo sob a forma de seu povo? Será que houve um país que fez isso? Sim, de fato houve. É um país muito interessante. E esse país se chama França. Eles fizeram exatamente isso. Uma representação como numa miniatura. Sim, no livro Grande Conflito há uma linda declaração sobre isso. Vamos lê-la. A grande cidade em cujas ruas as testemunhas foram mortas e onde seus corpos jazem é o Egito espiritual. De todas as nações apresentadas na história bíblica, o Egito mais abertamente negou a existência do Deus vivo e resistiu. Aos seus mandamentos. Nenhum monarca já se aventurou de forma mais aberta numa rebelião contrária à autoridade dos céus do que o rei do Egito. Quando a mensagem lhe foi trazida por Moisés, em nome do Senhor, Faraó respondeu orgulhosamente: Quem é Jeová para que eu obedeça a sua voz e deixe Israel ir? Eu não conheço Jeová, nem deixarei Israel ir. Esta é uma rebelião aberta contra a palavra de Deus. A citação continua: Isso é o ateísmo. E a nação representada pelo Egito daria voz a uma negação semelhante das ordens do Deus vivo, e manifestaria um espírito semelhante de descrença e desafio. A grande cidade é também comparada espiritualmente a Sodoma. Ao quebrar a lei de Deus, foi especialmente manifesta na luxúria. E esse pecado foi também a característica proeminente da nação que cumpriria as especificações desta passagem bíblica. Eu posso continuar falando sobre isso. É um assunto muito fascinante. Onde o Senhor foi também crucificado? Esta especificação da profecia. Também foi cumprida pela França. Em nenhuma terra o espírito de inimizade contra Deus foi mais claramente demonstrado. Em nenhum país a verdade encontrou uma oposição mais amarga e cruel. Na perseguição que a França visitou sobre os confessores do Evangelho, ela crucificou a Cristo na pessoa dos seus discípulos. Eu acredito nisso. Eu gostaria de ir adiante. E dizer que a França representa os primórdios, o cerne da ascensão do reino de Lúcifer. E eu vou provar isso para vocês com muitas citações. E nós veremos que o que foi estabelecido ali há de governar o mundo todo hoje. E isso afeta você e a mim diretamente. Isso é a história em aplicação. Aqui está o famoso chapéu jacobino que foi usado pelos revolucionários franceses. Eles usaram o chapéu jacobino. Agora, o que esse chapéu jacobino significa? Eu vou explicar isso numa próxima palestra. De fato, este é o chapéu de mitra. Trata-se do mitraísmo, a adoração ao Deus Sol. Mas não se preocupem, vou explicar mais tarde. Apocalipse 11, 7 diz. Quando tiverem então concluído o testemunho que devem dar, a besta que surge do abismo pelejará contra elas. Anotem, o que aconteceu na França são as primícias do que vai acontecer com o mundo inteiro. Assustador. Pelejará contra elas e as vencerá e matará. Será que a França depois da Revolução Francesa fez guerra contra a palavra de Deus? Apocalipse 11, 9 diz: Então, muitos dentre os povos, tribos, línguas e nações contemplam os cadáveres das duas testemunhas por três dias e meio. Bem, agora nós temos um outro tempo profético. Três dias e meio seriam três anos e meio. E não permitem que esses cadáveres sejam sepultados. Do dia 10 de novembro de 1793 a junho de 1797, eles fizeram isso. Eles baniram a Bíblia. Oficialmente, por um decreto do governo, os que habitam sobre a terra se alegrarão por causa delas, as duas testemunhas, o Velho e o Novo Testamento, realizarão festas e enviarão presentes uns aos outros. Será que os franceses fizeram isso? Sim, eles de fato fizeram isso, porque esses dois profetas, a Bíblia tinha atormentado aqueles que viviam sobre a terra. É verdade. Eles só acreditavam que a Bíblia os havia atormentado. Mas há mais gente que acredita que a Bíblia era um poder atormentador. Mas depois de três dias e meio, um espírito de vida vindo da parte de Deus neles penetrou e aqueles que os viram sobreveio grande medo destruíram a bíblia não depois desse evento que foi só o começo desse grande ataque à palavra de deus o poder veio à palavra de deus e bíblias apareceram em todas as partes do mundo Todas as grandes sociedades bíblicas começaram depois desse dia e a Bíblia foi colocada em cada mão que a desejava no mundo inteiro. Isso enfureceu a besta do abismo sem fim, de tal modo que ela mudou a sua tática de guerra. E nós vamos lidar com essas táticas em duas palestras, chamadas A Batalha das Bíblias. E mudando a palavra, elas vão acontecer a seguir. Se você está chateado comigo hoje à noite, volte de qualquer forma, ok? Então a palavra de Deus se levantou e pregou com o poder daqui por diante. Mas a guerra não acabou, estava apenas começando. E as duas testemunhas ouviram grande voz vinda do céu, dizendo-lhes: Subi para aqui. E subiram ao céu na nuvem e os seus inimigos. As contemplaram. E o inimigo, eu devo lhes dizer, odeia a palavra de Deus. Naquela hora houve grande terremoto e ruiu a décima parte da cidade. Isso, obviamente, se refere a essa cidade espiritual, Babilônia. Ela foi sacudida pela ressurreição do poder da palavra de Deus. E então Satanás redobrou seus esforços para esmagá-la de novo. E morreram nesse terremoto 7 mil pessoas. De novo, esse é um número simbólico. Ao passo que as outras ficaram sobremodo aterrorizadas e deram glória ao Deus do céu. Notem, passou o segundo ai. Eis que sem demora vem o terceiro ai. Um ai é algo que torna impossível para as pessoas encontrarem a verdade. O primeiro ai foi a destruição física das áreas cristãs originais pelos poderes que trabalhavam contra Cristo. Este ai é agora um escurecimento espiritual de todo o conhecimento que diz respeito a Deus, por esse poder que faz guerra contra a palavra de Deus. O que aconteceu na Revolução Francesa? Vamos ver como ela cumpriu essas profecias. Temos aqui a queda da Bastilha. E claro, com este evento, toda a estrutura política do mundo foi mudada. Antes disso, você tinha monarcas que governavam. Agora você tem democracias. Democracias apareceram por toda parte. Isso parece muito bom, mas nós vamos ver depois exatamente o que está por trás dessas coisas. Então, Luiz 16. Aquele que perdeu a cabeça, literalmente. E a cabeça dele foi levantada diante de uma multidão agitada quando ele foi para a guilhotina. E a mulher dele, Maria Antonieta, será que tiveram misericórdia dela? Não. A cabeça dela foi colocada numa estaca e levantada diante da multidão agitada. Então, eles pegaram uma prostituta. Mas é isso que realmente eles fizeram. Com os seios à mostra, e eles lhe chamaram liberdade. Eles fizeram dela uma deusa. A liberdade governava. Quando a deusa foi trazida à convenção, o orador pegou-a pela mão e, voltando-se para a assembleia, disse: Mortais, deixem de tremer diante dos trovões impotentes de um Deus que seus temores criaram. Uau! Essa é uma assembleia pública. Daqui por diante, não temos nenhum Deus senão a razão. Vocês podem imaginar isso? Eu lhes ofereço essa mais nobre e pura imagem. Se vocês precisam ter ídolos, façam sacrifícios apenas para um como este. Prostrem-se diante do augusto Senado da Liberdade. Reverenciem a razão. Então, temos aqui um poder que tinha tomado o lugar da palavra de Deus e o substituído com a deusa da razão. Mas felizmente, Jesus disse isso antes que acontecesse. E isso significa que essa deusa da razão toma o lugar de Jesus Cristo apenas na aparência. A deusa, depois de ser abraçada pelo presidente, foi levada a um carro magnífico e conduzida, no meio de uma imensa multidão, à Catedral de Notre-Dame. Então, se tornou oficial que ela tomava o lugar de Deus. Então ela foi elevada a um sublime altar e recebeu a adoração de todos os presentes. Portanto, o governo adorava essa mulher. Foi assim que aconteceu. Ela foi levada pelas ruas, ela foi colocada num carro, ela tinha o sol como símbolo e se dizia a deusa da razão, e ela foi entronizada em Notre Dame, e aquela catedral que simbolizava o cristianismo. Foi invadida pelo poder legislativo. Assim, o Velho Testamento e o Novo Testamento foram queimados, e todos os livros religiosos foram queimados numa pira, e uma nova lei substituiu a lei de Deus. Será que podemos substituir a lei de Deus? Eu não creio que possamos. Aquele pergaminho que voa pelo céu, a palavra de Deus, nos convence do que é certo e do que é errado. Ela nos mede de acordo com o seu padrão, sem levar em consideração se outra instituição eleva o seu padrão. Certo ou errado? Sim. E é por isso que hoje à noite nós veremos como essa batalha continuou como um padrão foi colocado de lado e como a humanidade adotou um outro padrão. E que Deus nos abençoe a fazer a escolha do padrão certo. Nós continuamos a história. O que acontece quando você substitui o padrão de Deus pelos padrões humanos? Os padrões humanos parecem ótimos, mas obviamente eles têm seus problemas. Bem, durante a Revolução Francesa, um novo padrão para a humanidade apareceu. E esse padrão foi chamado de Manifesto dos Direitos Humanos. Por falar nisso, se você assiste à televisão hoje, o que você ouve? Lei de Deus? Lei de Deus? Lei de Deus? Ou você escuta Direitos Humanos? Direitos Humanos? Direitos Humanos? O que você escuta? Você escuta Direitos Humanos. Agora, não é fascinante que a França tenha publicado o seu primeiro manifesto dos direitos humanos dessa forma? Isso não é fascinante? São duas tábuas de pedra. O que que isso representa? A lei de Deus. Aqui estava o homem inaugurando uma nova lei. Isso é uma coisa muito fascinante. Há muito simbolismo nisso. É um assunto grandioso demais para caber dentro desses slides. Eu vou usar uma outra conferência e vou lhes dar todos os detalhes e vou mostrar o simbolismo por trás disso. Eu só estou mencionando, apenas um. Vejam aqui: um feixe de varas. Aquele ali, uma serpente com a cauda na boca. Aquele outro ali, o olho que observa em um triângulo. Isso é fascinante. Um feixe de varas. O que isso significa? Esses são os fascia. Fáscia. Vem do tempo romano, do proconso. Ele usava um feixe de varas, fásquia, e ele as levava até um monte. E se ele fosse aceito como líder por todos, ele colocava uma coroa ao redor dele e se tornava poderoso no comando. Todo o poder residia em um único homem. É por isso que é chamado fascismo. Fascia, fascismo, e você pensa em Adolf Hitler. Fascismo, e você pensa em Mussolini. Todo o poder em um homem. Ele era chamado de "Führer", não é certo? OK, esse é o sistema de controle. Agora, direitos humanos. O que é que isso tem que ver com fascismo? Isso não é interessante? Eu diria que é interessante, mas Vamos deixar isso para a próxima conferência. O primeiro manifesto dos direitos das nações foi, de fato, declarado por Ciro o Grande. Na cultura persa, havia este grande princípio fundamental: bons pensamentos, boas palavras, boas obras. Ciro o Grande. Bons pensamentos, boas palavras, boas obras. E o manifesto dele era assim: quando os meus soldados. Em grandes números entrarem pacificamente em Babilônia, eu não permitirei que ninguém aterrorize o povo. Eu manterei diante dos meus olhos as necessidades do povo e seus santuários e promoverei seu bem-estar. Libertarei todos os escravos. Não é interessante que Napoleão libertou todos os escravos e terminou a supressão religiosa e todas essas coisas? Eu colocarei fim ao seu infortúnio e escravidão. Esse era um bom manifesto. E nós lemos no grande conflito, séculos depois de o sangue dos santos ter sido derramado, ela está falando dos valdenses, dos albigenses, ela está falando dos protestantes que foram mortos. E muitos deles morreram por causa da França. Aqui está a Inquisição e as ferramentas da Inquisição. A machadinha que cortava a cabeça. Instrumentos de tortura horrível. E eles eram principalmente torturados por causa da heresia. Agora, qual é a definição de heresia? Vamos olhar o artigo heresia na página 440. Vem do grego hairesis, escolha. Decidir-se por si mesmo, a sua crença e prática. Isso é heresia. Então, decidir por si mesmo. Foi nesse período de 1260 anos um ato de heresia, um pecado passível de morte. Isso é muito triste, não é? Então, tirando do homem a sua consciência, colocando em seu lugar um poder, então vamos ter algumas coisas muito interessantes acontecendo. Aqui estão alguns dos instrumentos que eles usavam. Estes, por exemplo, línguas que abriam e você coloca. Brasas vivas nelas. E então você mortificava a pessoa que você estava interrogando com essas brasas. Aqui estão presilhas para o tornozelo. Percebam os pontilhões nelas. E quando elas eram apertadas, eles entravam no osso. Vejam que essas pessoas faziam seu trabalho com seriedade. Esse instrumento particular foi usado pelo General Franco em 1970. É um instrumento horrível. Aqui está, eles o punham ao redor do pescoço, e então eles começavam a apertar, e apertar. Não era nada agradável. Usavam, é claro, até parafusos no polegar. Este instrumento daqui era horrível. Eles levantavam você com as mãos amarradas por trás das costas, até que ficasse dependurado de cabeça para baixo no ar. E então amarravam essa pedra imensa aos seus pés, e a empurravam de uma prateleira. E ela caía e arrancava os seus braços dos ombros. Essas são as coisas horríveis que eles faziam na Inquisição. Eu sei, a gente não precisa falar dessas coisas, mas a crueldade desse sistema precisa ser conhecida. Apocalipse 12, 11 Eles, pois, o venceram por causa do sangue do Cordeiro e por causa da palavra do testemunho que deram. Não amaram a própria vida. Isso só lhes dá uma ideia do que esses pobres cristãos tiveram que sofrer pela palavra de Deus. Só porque eles tinham decidido crer nela. É algo horrível, não é? É muito feio. E aqui estão algumas das representações da Inquisição, em que as pessoas morriam aos milhares, às centenas, aos milhares, aos milhões, por causa de hairesis, a sua decisão. Aqui está o monumento francês huguenote na África do Sul. Muitos dos huguenotes da França fugiram e eles erigiram este monumento. Este representa a Trindade. Aqui está uma mulher em pé na terra, representando a noiva de Deus. Ali ela senta na terra. Ela desceu a África desde a Europa. E em sua mão ela tem a Bíblia, e na outra mão uma corrente. Ela quebrou a corrente que prendia a Roma e fugiu para as terras distantes, para a África. Mas agora, de novo. Ela está sendo perseguida ali. Mas essa é uma história diferente. Então ela fugiu para a América e para as terras distantes, a fim de escapar da perseguição dos 1260 dias. O grande conflito afirma: o mais negro crime dos catálogos de crimes, a mais horrível entre as obras terríveis de todos os séculos, foi o massacre de São Bartolomeu. Uau! O rei da França, influenciado pelos sacerdotes e prelados romanos, sancionou o decreto fatal. Um sino foi colocado. No meio da noite, o sino foi tocado. E então o massacre começou. E 50 mil protestantes foram assassinados em uma única noite pelo engano. Haviam dito a eles. Vamos trabalhar juntos no futuro, não vamos mais brigar por essas coisas. E os protestantes pensaram: ó, oh, que maravilhoso, uma palavra gentil de Roma. Nós podemos trabalhar juntos. E eles aceitaram o ecumenismo. Mas enquanto isso, houve uma conspiração. E numa noite, o sino tocou. E os inocentes desprotegidos morreram em uma noite. Bem, as armas do castelo de Santo Ângelo deram uma salva de alegria. Em Roma, os sinos tocavam sem parar. O Papa Gregório, com seus cardeais e sacerdotes, dirigiu uma magnífica procissão até a igreja de São Luís, onde o cardeal de Lorraine cantou o Te Deum. Eles estavam tão felizes porque numa noite eles tinham. Tinham massacrado os huguenotes franceses. O Papa mandou fazer uma medalha. Aqui, uma medalha com seu nome de um lado e do outro lado as palavras Hugonotorum Strages que significa massacre dos huguenotes. Eles se alegraram. Não foi algo terrível que aconteceu? Deuteronômio 11, Guardai-vos, não suceda que o vosso coração se engane, e vos desvieis e sirvais a outros deuses e vos prostreis perante eles. Apocalipse 11, 7. Quando tiver então concluído o testemunho, a palavra de Deus, a besta que surge do abismo pelejará contra elas e as vencerá e matará. Agora, isso aqui, como eu já disse antes, era um chapéu jacobino. Agora, o que era um chapéu jacobino? Quem controlava os jacobinos? Ora, o fundador dos jacobinos era um homem de nome Adam Weishaupt. Agora, quem era Adam Weishaupt? Ele era um professor jesuíta de direito canônico. Isso não é interessante? Então, a pessoa que realmente organizou a Revolução Francesa era um jesuíta. E ele era o pai do jacobismo. Ele foi também o fundador dos Illuminati. Então, um jesuíta fundou os Illuminati e um jesuíta dirigiu o jacobinismo, que foi responsável pela Revolução Francesa. Aqui está a Universidade Ingolstadt, onde ele era professor. É interessante que depois da Revolução Francesa, o papado tinha recebido uma ferida mortal e se tornou insignificante aos olhos dos homens. Mas em 1929, o menor estado do mundo foi mais uma vez estabelecido. Então, algo que tinha recebido uma ferida agora se levantou de novo. Portanto, em 1929, Gaspari assinou o Tratado do Laterano e os estados do Vaticano voltaram à existência. E o jornal San Francisco Chronicle disse: Mussolini e Gaspare assinaram um pacto histórico em Roma. A disputa romana naquela noite se tornou uma coisa do passado e o Vaticano fez paz com a Itália. As assinaturas naquele documento memorável pretendiam sarar a ferida. É como se eles estivessem citando as escrituras. Extrema cordialidade foi demonstrada de ambos os lados. É uma história fascinante. Esse poder parecia ter recebido uma ferida mortal. E agora ele se erguia de novo. Mas vejam, ele só parecia ter recebido uma ferida mortal. O engano é algo que é inexplicável às vezes. Agora deixe-me mostrar alguns dos papas posteriores. Aqui está Antônio Sayer. Ele foi o primeiro grande mestre da maçonaria em London Lodge, fundada em 1717. Vejam que este é o período de tempo precursor que leva ao tempo da Revolução Francesa. E esses maçons se erguem assim, com as mãos no estômago e com o dedo apontando para cima. Esta é a figura do Papa Pio XII. Ele imprimiu um selo. E este é um retrato do Papa Pio XII. Ele é quadrado e tem o um simbolismo maçon nele. E ele aparece em pé do mesmo jeito. É interessante que o Vaticano proibiu a maçonaria. Mas também é interessante que, se você não quer ser culpado por alguma coisa, tudo que você tem que fazer é proibi-lo e praticá-lo em segredo. Mas lá no Vaticano, a maçonaria proliferou e todo o cardeal se tornou membro. É interessante, mesmo quando ela havia sido proibida. Lembrem-se que Apocalipse capítulo 9 nos disse: Soou a trombeta, e eu vi uma estrela cair do céu na terra. E a ele foi dado a chave do abismo sem fim. E ele abriu o abismo sem fim. E se levantou a fumaça do abismo, e a fumaça de uma grande fornalha. E o sol e o ar foram escurecidos por causa da fumaça do abismo. Então, a luz de Jesus foi escurecida por causa da fumaça. Foi assim que começou. Em Apocalipse 12, 3, nós temos outra besta. E apareceu um novo portento no céu. E eis um grande dragão vermelho, que tinha sete cabeças e dez chifres, e sete coroas sobre as cabeças. Portanto, em Apocalipse capítulo 9, nós temos essa fumaça saindo. Em Apocalipse capítulo 11, essa besta sai do mesmo abismo sem fim. É ela que faz crescer essas trevas sobre o reino estabelecido. Ela começa a crescer. Os outros poderes de Apocalipse são este dragão com as sete cabeças, com uma coroa sobre a cabeça. E Apocalipse nos diz quem é. É Satanás que representa todos os reinos da Terra aparentemente, e Apocalipse 12:9 nos diz que foi ele que foi lançado fora. Ele é o diabo e ele engana o mundo inteiro. Ele faz guerra com a mulher de branco, que é a outra igreja boa na Terra que representa a palavra de Deus. Há outras bestas no livro de Apocalipse. Há o leão com duas asas. Que é uma imagem do livro de Daniel. Em Apocalipse 13, nós temos a besta com a boca de leão. Então, há uma besta que se parece leopardo em Apocalipse 13. Seus atributos são também descritos. Há um urso em Daniel 7. Esses atributos são também encontrados em Apocalipse 13. E então há uma besta terrível. É impossível saber exatamente qual é a sua forma. Mas há aqui a imaginação de uma artista. Ela tem chifres que você também encontra em Apocalipse 13. Então essas bestas são todas muito interessantes e todas são representadas como se saíssem do mar, OK? Então, em Apocalipse 13, todos os atributos de Daniel 7 se encontram nesta besta conglomerada que se levanta do mar. Apocalipse 13 também tem uma besta que sai da terra, e ela se parece talvez como esta. Eu não sei como ela se parecia. E em Apocalipse capítulo 17 você tem outra besta com uma mulher montada nela. Vamos ler isso. 17:3 e ele me levou um espírito até o deserto. E eu vi uma mulher sentada sobre uma besta escarlate, cheias de nomes de blasfêmia contra Deus, e tendo sete cabeças e dez chifres. E o verso 8: A besta que viste era e não é, está para emergir de onde? Do abismo, e caminha para a destruição. Isso é interessante? Que outra besta veio do abismo sem fim? A besta de Apocalipse 11, certo? Que fazia guerra contra o povo de Deus. Será que há uma ligação aqui? Provavelmente. E quem controla essa besta que sai do abismo sem fim? Quem está montada nela? Uma mulher, uma igreja dirige. Será possível que os sistemas políticos deste planeta estão sendo dirigidos por uma mulher e nós não saibamos disso? Porque ela se escondeu no mistério, no segredo, e você não a vê, e você não a conhece, mas está realmente acontecendo? Você acha isso possível? Você acha que esse poder, esta igreja, pode ter usado seus agentes para fingir matá-la, quando de fato ela controla o mundo através das suas agências? Através das sociedades secretas do mundo? Essas sociedades que foram iniciadas por Weishaupt? Que era o quê? Um Jesuíta. É possível? Iluminismo. O que é o iluminismo? Para onde ele está nos levando? É possível que haja uma guerra contra a palavra de Deus? Que aqueles que representam a palavra, a Igreja, vão entrar em conflito com essa nova entidade política, que tem um novo padrão que é chamado de direitos humanos? Você acha que isso é possível? Você sabe que há um autor que há 150 anos escreveu sobre este assunto. E eu vou citar este autor agora. E o ponto não é se isso é certo ou errado, mas apenas que foi percebido assim. E vamos comparar isso com o que o ocultismo disse, mais ou menos na mesma época. Nós vamos fazer isso. Vamos comparar o que esta fonte disse. Com o que os próprios ocultistas disseram exatamente no mesmo período. E nós vamos ver algo fascinante. Então, se vocês tiverem paciência comigo, sem identificar, eu gostaria de ler algumas dessas coisas que pareciam estar corretas há 150 anos, quando essas coisas estavam acontecendo. Você sabe, a Revolução Francesa e suas consequências. Por uma variedade de imagens, o Senhor Jesus representou a João, está falando do apocalipse, o caráter ímpio e a influência sedutora daqueles que têm se destacado na sua perseguição ao povo de Deus. A apresentação de Deus, de obras detestáveis, dos habitantes dos poderes que governam o mundo, que se ligam em sociedades secretas, que desonram a lei de Deus, deveria capacitar o povo que tem a luz da verdade para que se mantivesse distante desses males. Então, 150 anos atrás, isso já era percebido. Uau! Então, para João, o caráter ímpio e a influência sedutora daqueles que se destacaram por sua perseguição ao povo de Deus, quem são esses? Esse terrível retrato descrito por João. Para mostrar quão completamente os poderes da Terra se entregarão à maldade, deveria mostrar para aqueles que receberam a verdade quão perigoso é se associar com sociedades secretas ou se unir a elas. Fascinante. Os poderes que governam o mundo, que se associaram a sociedades secretas e confederações, eles não guardarão os mandamentos de Deus. Eles têm um outro padrão. Aqui está o texto citado pelo profeta Isaías, que eu já li para vocês. Isaías, no capítulo 8, 9 a 13, diz: Associai-vos, ó povos, e sereis despedaçados. Em outras palavras, fazei confederações por trás dos bastidores, planejai juntos como subverter a verdade no mundo. Ó povos, Sereis despedaçados, dá ouvidos todos os que sois de países longínquos, singivos e sereis despedaçados. Forjai projetos e eles serão frustrados. Falai a palavra e ela não subsistirá. Porque Deus é conosco. Essas pessoas estão dizendo: Deus é conosco. Nós estamos fazendo a coisa certa, porque o Senhor assim me disse, tendo forte a mão sobre mim, e me advertiu que não andasse pelo caminho desse povo, dizendo: Não chameis conjuração a tudo quanto este povo chama conjuração. Não temais o que ele teme, nem tomeis isso por temível. Ao Senhor dos exércitos, a ele santificai. Seja ele o vosso temor, seja ele o vosso nosso espanto. Ahá, então Isaías está prevendo que o mundo se associaria e diria: O Senhor está nisto? Nós estamos trabalhando juntos como um grupo? Esta é a melhor coisa que devemos fazer. Mas eles estão deixando Deus fora disso e não terão sucesso. Então, há aqueles que perguntam se é correto para os cristãos pertencerem à maçonaria e a outras sociedades secretas, que todos leiam uma passagem que acabei de citar. Se nós somos mesmo cristãos, precisamos ser cristãos em todo lugar, e precisamos considerar e ouvir o conselho dado, tornando-nos cristãos de acordo com o padrão da palavra de Deus. Percebem então que é importante que nós vejamos o que os maçons realmente ensinam? Ou talvez ainda mais interessante, quem fundou os maçons? Quem os controla? O que eles ensinam? Será que de fato eles pregam contra Jesus e a palavra de Deus? Sim ou não? Essas são perguntas que nós precisamos responder. O caráter não cristão dessas confederações. Será percebido nas sociedades secretas, porque elas servem a deuses tão insensatos e tão impotentes quanto os deuses do hinduísmo. Que interessante! Aqueles que se levantam pelo estandarte ensanguentado do príncipe Emmanuel não podem se unir à maçonaria ou a qualquer outra sociedade secreta. Cristo não está dividido. Ninguém pode se unir a elas e ser homem livre diante de Deus. Os cristãos devem romper todos os laços que os prendem a essas sociedades secretas que não estão sob o controle de Deus. Nós não podemos pertencer a sociedades secretas. Isso foi escrito há 150 anos. E finalmente, uma coisa eu sei, que aqueles que permanecem em contato com elas serão queimados com os maços de joio, os agentes satânicos. Estão em toda a cidade, ocupadamente organizando partidos que opõem uma lei de Deus. Nós não podemos baixar a nossa guarda. E um dos planos das sociedades secretas é formar monopólios gigantescos. Poucos homens se juntarão para obter todos os meios em certas linhas de negócio. Será que isso está acontecendo hoje? Estamos vendo monopólios gigantescos sendo formados? Forçando o pequeno empresário a se aposentar ou a se submeter a seu poder? Sim ou não? E se você não faz o que mandam, você não consegue prosperar? Você já ouviu falar de multinacionais? Sim ou não? Você não pode abrir o jornal hoje sem ler a respeito das multinacionais. Certo ou errado? Parece tudo bom, mas você sabia que a sua liberdade está sendo corrompida passo a passo? Até que você não seja nada mais do que um escravo e se você ousar abrir a boca, bem, você perderá o seu emprego e a sua indústria, e você não será capaz de comprar ou de vender. Os sindicatos serão uma das agências que trarão sofrimento à terra nesse tempo, como nunca o mundo experimentou. As pessoas não creem nisso, mas eu creio. Eu já tive a experiência desagradável de me levantar do outro lado dos sindicatos quando eles estão em greve. Você já viu isso? É muito assustador. Na África, onde eu vivo, os sindicatos são muito poderosos. Os sindicatos parecem uma coisa boa. E é claro, os direitos humanos garantem a existência de sindicatos para que você possa brigar pelos seus direitos. Mas pense nisso. Se o bolo é de um tamanho e eu brigo por uma fatia maior. O que, que acontece com a fatia do meu vizinho? Ela fica menor, certo ou errado? Será que eu estou amando o meu próximo como a mim mesmo, quando eu faço com que a fatia dele fique menor para que a minha possa ficar maior? Sim ou não? Eu acho que não. E se chegar o ponto quando você quiser dividir a fatia? Bem, você só pode ficar com a sua fatia. Eu já estive do outro lado disso. Eu já tive as minhas costelas fraturadas por membros dos sindicatos. Eles estavam usando as universidades para atingir o governo. Eles declararam um boicote às aulas da universidade. E os alunos estavam ficando sem educação. Isso significava que os alunos pagavam todo o semestre e perdiam tudo. Então a universidade decretou que as aulas continuassem. Eu era professor e eu disse: as aulas vão continuar. E então os sindicatos invadiram a minha sala. E eu fiquei em pé na porta e disse: lamento, mas vocês não podem entrar aqui. Sou eu que dou permissão para que os alunos entrem aqui. Eu sou responsável, não eles. E eles começaram a me bater. E eles quebraram as minhas costelas. E a polícia estava por toda parte. Será que alguém levantou um dedo? Não, eu tenho prova disso. Eu saí na primeira página de todos os jornais do país e nada aconteceu. Os alunos não conseguiram sucesso e eles saíram, felizmente. Por alguma razão, eles saíram. Talvez haja poder no poder da oração. Eles foram para outro lugar e quebraram tudo. Bateram até nos alunos, bateram neles horrivelmente. Meus alunos escaparam aquele dia pela graça de Deus. Eu estava ali num prédio onde os membros do sindicato negociavam e os negociadores não queriam lhes conceder o que queriam. E então eles começaram a bater em ritmo contra o prédio, como somente os africanos sabem fazer. Era um prédio de vidro e ele explodiu. Ele caiu com uma chuva de vidro, uma coisa horrível. A destruição que você vê. Um dos agentes a causar o tempo de angústia. Os sindicatos não são de Deus. Aqueles que se unem às sociedades secretas fiquem longe delas. Isso foi escrito há muitos anos. Apocalipse 11:15. O sétimo anjo tocou a trombeta, e houve no céu grandes vozes dizendo: O reino do mundo se tornou de nosso Senhor e do seu Cristo, e Ele reinará pelos séculos dos séculos. E os vinte e quatro anciãos que se encontram sentados nos seus tronos diante de Deus prostraram-se sobre os seus rostos e adoravam a Deus, dizendo: Graças te damos, Senhor Deus Todo-Poderoso, que és e que eras, porque assumiste o teu grande poder e passaste a reinar. Portanto, há também boas notícias, apesar deste poder que começa em Apocalipse capítulo 9, abrindo as covas do inferno. Para trazer as suas doutrinas ao mundo, doutrinas que obscurecem a luz, e para trazer trevas sobre a terra, crescendo através da história até o tempo em que nós chegamos à Revolução Francesa. As covas do inferno estão abertas de novo e um poder se levanta. Este deve se tornar um poder político universal que será controlado por uma mulher. Por uma igreja que substituirá a palavra de Deus e usará o seu próprio padrão para substituí-la, o seu próprio EFA. Isso faz sentido? Parece bom no papel, mas de fato viola todo o princípio da palavra de Deus. Todo o princípio dos dez mandamentos é violado. E é difícil ver, porque parece tão bom, mas quando continuarmos com as palestras, perceberemos que esse é de fato o caso. Se você pegar o primeiro mandamento que diz, eu sou o Senhor teu Deus, não terás outros deuses diante de mim. Há países que se dispõem a honrar isso ou qualquer outra coisa, desde que tenham uma paz universal para todos. Desde que concordem. De fato, isso parece equivalente a dizer: terás todos os outros deuses diante de mim. Concordam comigo? Você terá que tolerar a idolatria, ou, do contrário, estará em dificuldades. No que diz respeito à blasfêmia, não é fascinante que quando você liga a televisão, só se blasfema contra um deus? Já notaram isso? Só se blasfema contra um deus, não se blasfema contra os outros. E eu acho isso fascinante. Eu quero escrever à Comissão dos Direitos Humanos e dizer, vocês sabem, para termos igualdade, deveríamos blasfemar contra todos os deuses igualmente. Eu imagino como eles reagiriam. Eu imagino como o mundo muçulmano reagiria se se fizesse lá o que se faz no mundo inteiro na televisão contra Jesus hoje, em apenas um dia. Eu imagino como eles reagiriam se a mesma coisa fosse feita em termos da religião budista, ou da religião hindu, ou de qualquer outra religião na face da terra, se nós queremos igualdade para todas. E que tal o quinto mandamento? Honrar pai e mãe. Não, as crianças de hoje têm que ser reeducadas de acordo com padrões para se tornarem cidadãs do mundo. Isso significa que devem parar de respeitar o pai e a mãe e começar a respeitar o sistema. Será que faziam isso no comunismo? O que faziam no comunismo quando as crianças queriam se apegar às normas dos seus pais? O que faziam com elas? Eles as pegavam e as reeducavam. Eles as ensinavam a não respeitar pai e mãe. Isso não é triste? Não matarás. Uau! Não cometerás adultério. Não dirás falso testemunho. Será que essas coisas são toleradas? Um dia Jesus vai convidar a todos que entrem no reino. No reino haverá justiça e verdade. Não haverá mais mentira. Os padrões serão os padrões que ele determinar, e estes se aplicarão a todos. Na verdade, as nações se enfureceram. Chegou, porém, a tua ira, e o tempo determinado para serem julgados os mortos, para se dar o galardão aos teus servos, os profetas, aos santos e aos que temem o teu nome, assim aos pequenos como aos grandes, e para destruíres os que destroem a terra. Não é interessante? Abriu-se então o santuário de Deus que se acha no céu. E foi vista a arca da aliança no seu santuário. Onde está Jesus? Em que compartimento? No Santíssimo. Uau! Nós nos movemos do período de ministério no primeiro compartimento ao ministério no segundo compartimento. Esse é o juízo. E a arca do testemunho, os dez mandamentos. São o padrão universal para o que é certo e o que é errado. Não há dúvida sobre isso. E nós vemos esse testemunho. E isso significa que o tempo acabou. E sobrevieram relâmpagos, vozes, trovões, terremoto e grande saraivada. Esta é a história da última praga na terra. E o reino de Deus se torna o reino da terra também. Então, Jesus, o grande sumo sacerdote, é visto na frente da arca do testemunho. Esse é o verdadeiro padrão. Não o EFA controlado pela mulher. Não importa quantas cegonhas e espíritos imundos levantem esse estandarte para que o mundo o aceite. Ele é contrário à palavra de Deus. E como vimos até aqui, essa igreja é definida, infelizmente. É a igreja que domina por 1260 dias. É a igreja da Idade Média. É a igreja romana. E eu não posso mudar isso. Eu já fui católico. E eu agradeço a Deus porque Ele me mostrou essas coisas. E por trás de tudo isso, por trás dessa Revolução Francesa e de tudo isso, nós vimos os agentes dessa igreja, nós vimos os agentes jesuítas por trás de tudo, e nós vimos que as sociedades secretas, porque tudo nelas é envolto em mistério, farão as mudanças que anularão a palavra de Deus. Por isso, nas próximas conferências, nós vamos por trás dos bastidores. Vamos expor alguns fatos para ver se as coisas são mesmo assim. Mas, mesmo que seja assim, que eu presumo que seja, Jesus está no controle. Ele permitiu que víssemos essas coisas. Ele é o sumo sacerdote que oficia. Ele é o rei dos reis. Ele voltará em glória. E não importa quantas trevas haja no abismo sem fim, Jesus está no controle. Nada temos a temer. Apeguemos-nos a Ele e ninguém se perderá.